Mano, o que que tá vindo ali, velho? Volta aqui! Volta aqui! Volta aqui! Volta aqui! Ah! Tem que lutear corpo pra... Let's go, chat! Olha o cara aqui, olha o cara aqui! Ai, eu tô com... Morra! Vem pro papai! Agora não tem pra onde fugir, meu mano! Não trouxou nada! Vambora, chat! Ah. Eita! Ah, trashou tudo. Não entendi, não. Essa bruma. Cara, prata dá, tá ligado? Só que tem que ter uma malemolência, né? Build de kite se dá melhor aqui. Eu acho que ele morreu. Mano! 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 Eu tô abismado. O cara dropou 200 lá em cima, 800 aqui agora. O que é isso aqui? Ah, bizarro, pô. Que isso, velho? É uma surpresa atrás da outra, pô. Bizarro. Eita. Eita.
GG. Na moral? Vai lá, faz seu time aí. Vai. Otário. Estouramos aqui. Vambora, chat. Quem confiou, confiou, tá? Quem confiou, confiou, tá? Não vai morrer? Ah, tá. GG, GG. Crashou a capa dele. Ah, GG. Jogou sem dar o E? Sim, eu vi que você swapou a bota. Se você não tinha dito que você ia swapar, eu não ia ver, pô. Atrofos. Ai, streamer. Trashou muita coisa dele, hein? Cara, difícil, mas eu vou peitar esse cara aqui. Eu não quero deixar ele estacar, velho. Bate. Olha lá, ele é safado, ó. Perdi ele. Eu queria esperar meu E. Matei. Nossa. Vambora, chat.
algumas a galera não vai comprar. Nossa, que isso? Vambora. Se eu não pegar um, eu pego o outro. Se eu não pegar um, eu pego o outro. Cadê? É a capa? É a capa? Agora a gente se vira com esse boss aqui. Por favor, não me cancela. Apertei A sem querer. Nossa. Let's go, chat! Fala do 6-1, fala. Aqui a gente já morreu, chat. Pode chegar um Mortificus 8-3 aqui que eu não vou arregar pra ele. É, eu vou ir mais barato. Era brincadeira! Eu não aguento mais! Não aguento mais! Não! Não! Ah, eu não, cara! Ah, era brincadeira, mano! Bizarro, cara! Eu vou... Cara! Ai, ai, o cara vai me pegar, cara, eu não acredito! Ai, por quê? Por quê? Não, não! Não, ah, não!